Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Dimas Bodek. Hoje, galera, estamos aqui na nova fazenda, galera. Isso mesmo. Galera, transportei todas as máquinas pra cá já, ó. Estamos fazendo Bodek 2.0. Galera, tem esse barracão aqui e tem esse dali. Falta umas máquinas aqui pra colocar aqui, né? Mas tá aí, ó. Ele tá cheio já. Galera, também tem várias coisas novas, hein? Aqui que nesse dia tem uma casa na fazenda aqui, ó. Uma bonitinha, mas por enquanto é essa. Galera, aqui, ó. A entrada que nem vocês estão vendo, hein? Muito show, né, galera? Show demais, ó. É isso aí, galera, ó. Então, deixa o like, se inscreve no canal e é isso aí. Muro aqui, ó. E é isso aí. Então, galera, tá show de bola fazendo, ó. Tem várias coisas e a casa fazendo. Não é aquelas coisas, mas é bonitinha até, galera, ó. Se você olhar de longe, meti uma tinta aqui e fica show de bola. Aqui a entradinha da fazenda, da casa aí. Aqui tem que fazer uma subidinha aqui, galera. Com uma terra e uma pedra. Pra caminhonete, garagem, caminhonete aqui, galera. Aí, ó. Tudo fechadinho, ó. Show de bola. Pegou, fechou aqui, pronto. Tem as tábuas aqui, galera. Tá no sol enxugando. Aqui tem o nosso barracão primeiro. Tá show de bola, galera. Você desce aqui, ó. Esse é um aprisco que daí eu decidi outra ideia. Daí você desce ali, ó. Ali tem o estradão que você desce aqui. Aqui tem uma parte pra deixar as máquinas aqui, galera. Aqui tem uma estrada aqui. Vou fazer, acho que é a silagem aqui, galera. Pelo menos um monte deles aqui. Aqui pra baixo, não sei o que eu vou fazer. Vamos ver, né? As galinhas estão me ajudando a limpar aí, galera. Ó. Tá show de bola. Eu tô empurrando cada vez que ela cisco. Eu empurro as coisas da estrada lá pra baixo. E é show de bola. Já, galera? Vocês viram uma terra bem soltinha, ó. Da boa, galera. Aqui tem um pé de mimosa. Show de bola aí. Dá uma sombrinha legal até. Tá aqui o nosso barracão grande. O maior de todos por enquanto. Daí aqui, ó. Tem uma valetinha pra água que escorrer dali, ó. Pra não entrar pra dentro, né? E isso aí, galera. Desmanchei esse. A estrevaria que tinha aqui, né? E aquele barracão ali. E construí esses dois. É, também tem que fazer a estrevaria real, né, galera? Acho que vou fazer mais ou menos aqui, ó. Acho que fica show do wall. Aqui faz uma estrada. Que vai precisar pro confinamento, que vai ser lá. Então ele faz uma estradona aqui, ó. Pra ir lá, né, com a desinstaladeira e isso daí. Lá embaixo posso fazer um quadro, galera, ou o nosso silo aí pra guardar os grãos. Que mais ou menos vai ser aqui, os silos, ó. É isso aí. Então deixa o like, se inscreve no canal. E é isso aí, galera, ó. Primeiro vídeo da nova fazenda 2.0, galera, ó. Comenta aí o que vocês acharam, beleza? Então deixa o like, se inscreve no canal. E é isso aí, galera, então segue, se inscreve. E é isso aí, bora que bora, galera. Você tá doido?